Bom, compra do ticket comprada e agora a gente tem que subir isso daí, como a gente faz, cara. Tem que ter elevador, ah, elevador aqui, ó. Tem acesso. Vamos, primeira planta. Nossa, vai subir. Aí vamos. Opa! Primeira. Primeira. Ai, cadê a câmera? A câmera. A câmera tá na minha mão, seu bizonho. Agora são 11. Pensei que tinha que esperar mais, porque o meu relógio tá no horário de Portugal ainda. E agora? Todo para adentro. Creo que 15 minutos. Pero puedo abrir, si quieres. Puedo sacar todo. Deixa eu falar então. 2 dias ilegais e não deu nada. Ou seja, não precisamos pagar multa de 200 euros, que é o que eu tinha lido, cara. Porra, tava gelando as bagas. Enfim, a gente não pode ficar gravando aqui, você tá me gravando escondido. Olá, bom dia. Olá, bom dia. Gracias. Cortáselo tú si quieres, que ya le manda ya. ¿Sí? ¿Va a abrir? Este va a abrir, ¿no? Ah, ok. ¿Dónde puedo dejar? Déjelo allí enfrente. Ok. ¿Vale? Ok. Ahí no va a molestar. Okay. Okay. ¿Vale? Aquí está. Então vamos cruzar o Mediterrâneo. Banheirinho. Aqui é pra mulher, a gente não pode entrar aqui. Mas olha que barato. Olha que barato. Bebida, refresco. Água pequena com gás, 2 euros. Cerveja, 2,65. Coca-Cola. Vamos direto na Coca-Cola. Ó. Vai. Bom, vamos aproveitar que temos eletricidade, apesar que agora temos painel solar, vamos carregar nosso computador e salvar as imagens. O que, que deu aqui? Um probleminha aqui. Aí, enfim, tá.
Gibraltar. Inglaterra. Inglaterra. Uma fome que eu tô, a gente não tem nada pra comer, cara. Nós vimos no supermercado e já tava na hora de embarcar, faltava 10 minutos para embarcar. E estamos comendo nosso salame. O salame, esse daqui é algum hóspede, algum peregrino lá do hostel, do albergue, deixou para como, deixou como comida free e aqui estamos com ele. Temos mel também que deixaram, um monte de coisa. Vamos comer. Porra, tô. Só comi uns negócios aí, tá. Porra, ontem embarcamos 4 da tarde. Chegamos hoje às 10, cara. Porra. Que a força do medo que tenho não me impeça de ver o que anseio. Chegamos! E temos montanha para subir hoje. Caramba! Cara, eu não acredito, cara. Olha só. A balsa de Portugal, falaram que não tinha, cara. Que caramba! Gastei dinheiro à toa. Meu caramba! Thank you.
África! Não é a África dos meus sonhos, mas estamos na África. Não é essa África que eu queria conhecer. Mas não está longe. Bulgaria, Romania, Serbia, 21 countries. And you photographing and... Yeah, I have camera, solar charger, GPS, everything. Adventure. Yeah, good. Crazy adventure. Crazy adventure. A última carona e chega de ônibus. Vamos. A gente não pode sair daqui a pé, então só de ônibus. O policial, esse é o policial que ajudou a gente a colocar o ponto 15. Tell me why.